Luan Santana vai ser papai. O cantor anunciou a gravidez e está feliz da vida com a novidade. Já o sertanejo Zé Neto deu o maior susto nos fãs por causa de problemas de saúde. A gente descobre tudo agora no Giro dos Famosos. Quando essas duas se juntam, lá vem veneno. Sejam bem-vindas Keila Gimenez e Fabiola Hyper. Luan Santana, tem novidade, não é? Isso mesmo. Olha só, gente, quem achou que ele e a noiva Jade Magalhães esperam um bebê, achou certo. Que bom saber disso. Luan postou nas redes sociais uma série de fotos e uma das imagens confirmou tudo. Uma concretização de um capítulo muito bonito, assim. Gente, corre aqui que a Maraísa tem novidade pra contar. Ai, meu Deus, vocês vão amar. O babado é que ela vai casar. E não é notícia repetida, não. Maraísa e o empresário Fernando Mocó começaram a namorar em setembro de 2023. Terminaram, voltaram e anunciaram o noivado. Pensa numa pressão. Aí, uma semana depois, Maraísa revelou que o casamento até então marcado para outubro estava cancelado. Quando a gente faz uma coisa que não está dentro da nossa verdade, ela não vai. Mas parece que agora vai. A cantora surpreendeu todo mundo depois de postar uma foto beijando o ex. Ou melhor, o atual. Gente, eu tô muito feliz. Os pombinhos reataram o relacionamento e adiaram a cerimônia para o ano que vem. Finalmente chegou a hora. Você viu que eles marcaram pro ano que vem o casamento? Porque até lá tem bastante tempo pra ir e voltar, né? Noivado ioiô. É, se fosse neste ano, era pouquinho tempo. Então, ano que vem dá tempo bastante. Dá mais tempo. É. O sertanejo Zé Neto cancelou uma série de shows por conta de uma pneumonia. E estão dizendo por aí, gente, que a Ana Castela fez crianças chorarem. Será que é verdade? Não importa o dia, a hora e o lugar. O sertanejo Zé Neto, que faz dupla com Cristiano, teve que cancelar uma série de shows. Entre o álcool e a nicotina, tem você que é pior. O cantor foi diagnosticado com pneumonia. Também foi um ano de muitos sustos também, né? Bom, o Zé Neto vem enfrentando tantos problemas assim pulmonares por conta daquela história do cigarro eletrônico, foi, né? Começou por causa do cigarro eletrônico. E aí agora ele tá com uma pneumonia bacteriana, que não é fácil. Então, assim, de novo, problemas pulmonares. Eu tô sendo solteiro forçado. Tão dizendo por aí que a Ana Castela deu um ataque de estrelismo num evento no interior de São Paulo. Será? Eu dormi, acordei e falei, o que é isso, gente? Primeiro, a boiadeira teria se recusado a tirar uma foto com a rainha do evento. Eu juro por Deus. Depois deixou algumas crianças esperando na porta do camarim. Os pequenos estavam cheios de expectativas de conhecer a Ana Castela. E há quem diga que a cantora não saiu de lá de dentro enquanto eles estivessem pelo caminho. Resultado? A criançada começou a chorar. Tadinhos. Gente, olha a cara, eu tô acabada, meu Deus. Olha, eu não sei se é verdade que ela tem ataque de estrelismo com as crianças, mas, de um modo geral, ela sempre tratou a gente bem. Eu sempre, nunca ouvi falar, assim, que a Ana Castela foi mal educada com a imprensa, com fãs. O que a gente sabe é que tem muita criança, tem muitos fãs que vão atrás dela, na porta de camarim, depois dos shows, e às vezes não dá tempo de atender todo mundo. É, o assédio é grande, fica difícil, né?